Pessoal, quero falar aqui com vocês hoje sobre duas pautas que têm sido centrais aí no meu mandato e que aí recentemente a gente teve duas notícias muito porcaria, absurdas, né? No meio do turbilhão de coisas que tem acontecido, né? Eleição e tal, esse tipo de coisa às vezes passa despercebido. Mas para mim é fundamental. Para mim essa é uma das questões morais até, né? Mais do que econômicas, mais do que sobre visão de mundo, mais do que sobre estrutura de Estado, é uma questão de justiça, que são super salários, né? Para procuradores e os altos salários da elite do funcionalismo público. Né? Quem ocupa o topo da pirâmide do funcionalismo público, quem bate ali no chamado abate-teto, né? Quem ganha ali mais de 39 mil reais. 30 milhões de verins, rapaz! Que não deveria ser ninguém, porque 39 mil reais, salário do ministro do Supremo Tribunal Federal, é o teto, mas a gente sabe que no Brasil o teto do funcionalismo virou piso para algumas carreiras. Vamos falar sobre isso, porque recentemente algumas dessas carreiras decidiram entrar em greve. Nem a pau. Agora, eu já tratei aqui sobre o erro monumental, né, de Jair Bolsonaro e no seu populismo, na sua demagogia de dar reajuste, de dar aumento de salário para uma categoria e deixar todas as outras de fora. Por quê? Primeiro que a gente não tá num momento econômico que nenhuma categoria pode ter aumento de salário, né? A gente não tem dinheiro sobrando para dar aumento para ninguém, né? A gente tá apertando os cintos, né? E quem hoje, a parcela mais pobre da população ganha até 400, R$ 500, tá sofrendo, tá pagando essa conta, o que significa que não dá para aumentar o salário de ninguém, ainda mais quando essa pessoa tá no funcionalismo público federal, tá ganhando mais de 10 salários mínimos, uma renda muito superior à maioria esmagadora, a 90% da população brasileira. Mas para além disso, você tem um problema político. E qual que é o problema político? Você dá um aumento pra uma categoria, todas as outras vão querer aumento também. E isso faz com que elas entrem em greve. E aí você vai argumentar o quê? Que não tem dinheiro? Mas se não tem dinheiro, como é que você deu um reajuste pra uma categoria? Eu já tratei disso em um vídeo passado, mas agora eu quero falar sobre outro aspecto, né? Sobre uma mentira, né? Que muitas vezes carreiras de elite utilizam a defasagem, né? Em relação a carreiras que não tiveram seus aumentos reajustados pela inflação, são usadas para aumentar o salário de carreiras que já tiveram um aumento muito acima da inflação, às vezes até o dobro da inflação, né? E o Bruno Caraza fez uma thread maravilhosa sobre isso, apresentou um gráfico sobre isso que eu vou mostrar para vocês, mas claro, não sem antes você conceder aquele reajuste acima da inflação, né? Reajuste real e nominal, ali no botão se inscrever no canal, no sininho para você receber as notificações e lembrar que tá à venda aí o manual de debate político, o link tá aqui na descrição do vídeo para você que quiser comprar. Vamos lá. Primeira notícia. Notícia de que o Augusto Aras liberou R$ 80 milhões em indenizações, gratificações, em dinheiro, né, acima do salário dos procuradores, dos membros do Ministério Público, né? E isso porque teve um sujeito até que chegou a receber, né, num único mês, nessa toada aí de 80 milhões de reais, R$ 400 mil, né? O cara pega um contra-cheque de dinheiro público no meio de uma das maiores crises que a gente já viveu, né, no nosso país, uma das maiores crises sanitárias, uma das maiores crises, né, de pobreza, de miséria, uma das maiores crises de desigualdade social, né? Um sujeito de dinheiro público saca um contra-cheque de R$ 400 mil, né? E qual que é a desculpa do Augusto Aras? A desculpa do Augusto Aras é que o Ministério Público economizou dinheiro durante a pandemia, porque muitos dos trabalhos foram teletrabalho, né? E você economizando com a estrutura física, isso gerou aí uma economia, né? Uma sobra de caixa de R$ 80 milhões. Se a gente fosse um país sério, né? O que que aconteceria? Esse dinheiro voltaria para os cofres públicos e seria revertido para políticas públicas voltadas para os mais pobres. O que que aconteceu, né? Como é que funciona o nosso país? Nosso país funciona da seguinte maneira: se um prefeito recebe determinado valor, né, para fazer obra, para investir em determinado setor, se um governador recebe determinada verba, se o presidente da república, se algum ministério, ele vai gastar toda aquela verba, ainda que ele não precise daquele dinheiro. Por quê? Por uma questão muito simples, né? A nossa lógica de investimento é distorcida. Se eu dou R$ 1 milhão para um prefeito fazer um investimento, só que ele só precisa de 800 mil para fazer aquele investimento, ele vai gastar os 800 mil e vai inventar um novo gasto de R$ 200 mil. Porque se ele não gastar aquele R$ 1 milhão, no ano subsequente, né, ele vai receber só R$ 800 mil, que é o necessário para fazer aquela obra, né? Ele não vai receber mais aquele R$ 1 milhão, aquele excesso de R$ 200 mil, e justamente para não perder dinheiro, para não perder receita, no ano subsequente, o sujeito gasta todo o recurso, ainda que não tenha que gastar. O que você disse, tio? É uma lógica absolutamente distorcida que também se aplica pro Ministério Público, né? Em vez de ter sobra de caixa e você passar isso pros cofres públicos, o sujeito gasta justamente para não diminuir o repasse ou para, entre aspas, perder, né? Porque esse dinheiro não é do Ministério Público, né? É uma dotação orçamentária de dinheiro público que deve ser utilizado para exercer as funções de interesse público do Ministério Público, né? Entre elas, pagar
pagar o salário dos seus membros, claro. Agora, para além disso, para além do salário, para receber além do teto constitucional, aí já não é o dinheiro deles que encaixa, que eles fazem o que bem entenderem. Não, deveria devolver isso pros cofres públicos. Mas Augusto Aras, né, o sujeito, vamos lembrar, alinhadíssimo, né, com Jair Bolsonaro, um petista, votado por senadores petistas para ser reconduzido ao cargo, mesmo sem nunca ter apresentado nenhuma denúncia contra Jair Bolsonaro, né? Então o PT, esse partido de oposição ao Bolsonaro, reconduziu o Procurador-Geral da República, que não apresentou uma denúncia sequer e que vive passando pano. Assim, é o Procurador-Geral da República que mais parece um advogado da União, né? Que tá, mais parece que tá lá pra defender, né, os interesses do Presidente da República, ou o Ministro da Justiça, que tá lá pra defender, né? O Ministro da Justiça, historicamente no Brasil, também é tratado, é utilizado como um advogado do Presidente. Não é a função, né, do Ministro da Justiça ser advogado do Presidente, mas, né, na nossa distorção histórica, é utilizado. Então, é de uma bizarrice, é de um absurdo, porque, assim, quando eu falo, né, esse tipo de coisa, às vezes eu falo sobre desperdício, né, muitas vezes, aliás, eu falo sobre desperdício, sobre aumento de gasto público com classe política, né? Quando eu critico, olha, vocês vão gastar milhões pra substituir cama de apartamento funcional de deputado, né? Muitos colegas deputados falam, ó, você tá sendo populista aqui, você tá sendo demagogo. Afinal, de que lado você está? Porque tá lá, tem um apartamento funcional e tal, e não vai ser o dinheiro da troca de cama que vai solucionar o problema do país, né? Quando eu falo do Ministério Público, mesma coisa. Eu tenho certeza, como já fizeram em outras ocasiões, que juízes e promotores vão me procurar e vão falar, quem está sendo populista, você está sendo demagogo. De que lado você está? Porque esse é o orçamento do Ministério Público, esse é o orçamento do Judiciário, tem que ser gasto com o Judiciário, tem que ser gasto com o Ministério Público, né? Ele vai, com certeza, me acusar, né, de estar sendo ali, de estar jogando pra plateia, de estar jogando pra torcida, né, de estar sendo populista, mas é a minha convicção de que é absolutamente imoral, num momento de crise, você ter tamanha pobreza, tamanha desigualdade, miséria, gente passando fome, e aí o sujeito dá um bônus de 80 milhões de reais, nunca antes pago na história do Ministério Público Federal, e que agora, né, tem sujeito pegando contra-cheque de 400 mil reais, né? Outra notícia, né, é que algumas das carreiras que anunciaram greve, né, por não terem um reajuste, diferente da categoria que o Bolsonaro escolheu, tem dito, né, que, ó, tem uma defasagem do nosso salário em relação à inflação, né, o nosso salário, a gente não tá pedindo aumento, né, a gente tá pedindo só um reajuste, uma reposição pela inflação. Primeiro que reposição pela inflação já é um argumento falacioso, porque a inflação, apesar dela ser divulgada como um número, apesar dela ser divulgada como um impacto linear pra todo mundo, a inflação, ela não é igual pra todo mundo. Fala assim, como assim que a inflação não é igual pra todo mundo? Bom, tem produtos que tem um aumento de preço maior do que outros produtos, né? Por exemplo, saiu um estudo recente mostrando que a inflação tá mais pesada no Brasil hoje pra classe média, mais do que pros mais ricos, obviamente, né? Os mais ricos sempre são os menos afetados pela inflação e mais, surpreendentemente, mais até do que pros mais pobres, né? Os itens consumidos pela classe média tem um aumento maior do que aqueles consumidos pelos mais pobres ou pelos mais ricos, né? Isso por quê? Porque a inflação é uma média. A inflação não impacta todo mundo igualmente, na mesma proporção e no mesmo momento. Quer um exemplo disso? Em Brasília, a gente recebe o nosso salário, servidores públicos federais, deputados, ministros, etc., no dia 20. Você, pobre mortal, recebe no quinto dia útil do mês. Quem você acha que a inflação vai afetar mais? É óbvio que é o trabalhador comum da iniciativa privada, né? Isso que eu ainda tô falando do assalariado, né? E sem falar no informal, que ganha menos e não tem nenhuma regularidade, nenhuma garantia que vai receber alguma coisa no quinto dia útil do mês. Mas vamos falar sobre o assalariado. Passaram os 15 dias depois de que a elite do funcionalismo já fez seu supermercado, já comprou suas roupas, já financiou o carro, já fez seus gastos, né? Você acha que a inflação vai ser maior pra quem? Pra quem gasta o dinheiro depois, claro. Porque aí as coisas que tinham que ser compradas inicialmente foram compradas, você diminuiu a oferta, atendeu uma demanda inicial, e aí é claro que pra demanda que é mais tardia, você vai cobrar mais caro, né? Os preços aumentam e aí impactam, né? Justamente por isso, o gasto público é menos afetado pela inflação do que o gasto privado. Porque o gasto público é o seguinte, ele vai lá, eu sou o governo, eu invisto em alguma coisa, eu gasto em alguma coisa, depois que eu gastei com essa coisa, que esse dinheiro vai ser repassado pra uma cadeia da iniciativa privada, vai ser repassado pro mercado. E aí sim, com o dinheiro público sendo repassado pro mercado, a gente vai ter inflação, a gente vai ter aumento de preços. Mas primeiro, num primeiro momento, quem utilizou pela primeira vez aquele dinheiro que foi impresso, aquele dinheiro novo que foi produzido, foi o governo. E o governo não sentiu tanto o impacto da inflação quanto os outros que estavam repassando aquele dinheiro do governo pela terceira, quarta, quinta, sexta, oitava vez, né, depois que aquele dinheiro começou a circular na economia. Mas muito bem, vamos tirar isso de lado. Vamos partir de uma premissa imaginária de que a inflação atinge todo mundo ao mesmo tempo, da mesma maneira. Mesmo assim, esse gráfico mostra que tem carreiras da elite do funcionalismo público que tiveram reajuste de até 600% quando a inflação do período foi de 300%. Ou seja, muitas categorias da elite do funcionalismo público, claro, por ter mais poder de lobby em Brasília, né? É claro que as categorias que têm mais poder de lobby em Brasília, que estão mais poderosas, são aquelas que vão ter maior influência para aumentar seus próprios salários, né? É aquela velha história da desigualdade se retroalimentar, né? O país é desigual porque a gente tem injustiças perpetuadas pelo Estado, né? Que tira dinheiro do pobre e dá pro rico, e aí o rico não quer perder seu privilégio.
privilégio. As corporações de elite não querem perder seu privilégio, trabalham para que aquela desigualdade seja institucionalizada. Por isso que a gente tem tanto desigualdade institucionalizada na iniciativa privada, com setores que têm privilégios tanto de regulação como de tributação que outros setores não têm. Aí os outros setores pagam a conta. Quem tem poder de lobby no Congresso perpetua suas renúncias fiscais, que aumentaram muito durante o governo Dilma, aliás, perpetuam ali os seus privilégios e fazem todo o resto da sociedade pagar, né? A mesma coisa a corporação, né? Por que o servidor público federal recebe o dobro do servidor público municipal? Porque o cara tá muito mais próximo do poder, ele tá muito mais próximo do cara que decide pra onde é que o orçamento vai. O prefeito decide pra onde é que o orçamento vai? O governador decide pra onde é que o orçamento vai? Não. Não. O governador e o prefeito decidem pra onde vão os repasses que eles recebem, né, da União e uma arrecadação primária ali que ele tem no município, que ele tem no estado, que não é o suficiente pra ele administrar todos os serviços pelos quais ele é responsável, né? No final das contas, a maior carga, o maior peso por administrar os serviços públicos fica no prefeito, segundo o maior peso no governador. O presidente da República e os ministros ficam muito mais distantes da administração do serviço público do dia a dia do que o prefeito e o governador. Você tá tendo um problema numa creche, tá tendo um problema numa OBS, você vai xingar quem? O prefeito, é o cara que tá mais próximo, é o cara que tá diretamente responsável pela administração daquele serviço público, ainda que ele não tenha recebido repasse suficiente pra administrar aquele serviço público. Então, o que a gente tá vendo é, mais uma vez, né, a perpetuação de injustiça, de privilégio. Carreira que já teve o dobro de aumento da inflação, que é financiado com o dinheiro do mais pobre. Vamos lembrar, em regra, é o mais pobre que financia o Estado brasileiro. Ah, quando a gente fala de aumento de gasto público, a gente tá falando de tirar mais dinheiro do mais pobre. A não ser que esse gasto público seja revertido pro mais pobre. Mas essa não é a regra. A regra no Brasil é gastar orçamento público com o mais rico. Não é diminuir desigualdade. Não é diminuir miséria. Pelo contrário, é perpetuar. É privilegiar os grandes. É criar barreira de mercado pros grandes. É utilizar o Estado, que, né, que é supostamente aquele agente, né, social, aquele agente que vai pensar nos mais pobres, aquele agente que vai fazer frente contra o grande mercado, né, contra o mercado financeiro, etc. Pelo contrário, o Estado é justamente quem mais serve, né, os interesses de grandes corporações públicas e privadas e perpetuam essas injustiças sociais do nosso país. E o que a gente tá vendo é isso. Agora, essas categorias vão utilizar a defasagem salarial das categorias de base pra falar, ó, funcionalismo público tá sem reajuste há tantos anos, não sei o que, não sei o que lá, quando ele mesmo já teve um reajuste que foi o dobro da inflação e ele tá lutando pelo seu próprio reajuste. Não tenha dúvida nenhuma de que não vai ter nenhum tipo de solidariedade entre as classes do funcionalismo se o Bolsonaro falar amanhã, olha, vai ter reajuste pra servidor do Banco Central. No outro dia, acabou a greve do Banco Central. Ah, mas não deu pra Receita, ah, mas não deu pra os outros. Você acha que o servidor do Banco Central vai estar preocupado com as outras classes? Tá preocupado com o próprio, né? Então, é disso que a gente tá falando, é disso que se trata. E por isso que, mesmo com o turbilhão de notícias que a gente tá tendo, é importante dar atenção pra isso, porque essa é uma das injustiças históricas, essa é uma das heranças patrimonialistas que mais fazem com que a gente seja um país miserável e desigual.